Comandante Pente del Municipio Lili, Superintendente Chef Armando Monteiro, clarifica: caso ne acontece entre Tucujat madrugada horas Timor-Leste, segunda semana ne. Husi acontecimento ne Pente el consegue identifica suspeito balon li husi cámara CCTV. Niemos explica: la acontecimento en Manauxasan, necesidade básico y área Kumoro tamba hamlaha. Ahu lorong domingo to ohin ia ita resisto caso ida furto ia área Kumoro ninia caso ida ne ahu orseik no aguarda dau kita nia investigador sira se alo coleta de informações pusi sasi sira tanto mo si vítima ano ko oportunidade ba ita nia investigador sira o dinde bele halau servis o insatu bele descobre caso de anemia lala. Além de neia segunda calan, pentelmos resista confronto entre jovensira e campo Baru Kumoro, posto administrativo do Maleisu, tamba hada malu bemos. Husi acontecimento ne, pentel consegue neutralizar situação e fatin refere. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.